cama. Ai, ela tá pegando a teia. Ai, meu Deus. Ai, ai. Uma aranha. Tinha uma aranha aqui, ó. Aí eu fui tirar ela com assopro. Aí ela jogou a teia. Nossa. Aham, eu sei, ué, mas vai ela buscando coisa em cima de você. É pra avisar? Não, não mata ela, coitada. Nossa, gente, caraca. Que coisa, tinha uma aranha bem aqui, ó. Tinha uma aranha aqui no negócio. Cara. Ai, meu Deus. E eu assoprei a aranha. Aí a aranha pegou e meteu a teia e foi assim, ó. Gente, peraí que eu tenho que tirar a capa do meu celular. Mano, que susto. Oi, Zulu, tava ouvindo sua música, você ouviu? Mas então cabeça quente, não entende que quem cala consente, quem só fala se arrepende, você se diz tão forte. A radiação deixou nosso lance tão chato e a razão de tudo. E aí? Bom dia! Tudo bem? Tudo bom, e você? Tudo mara! Respira um pouquinho aí, que até eu levei susto com essa aranha. Menino! A aranha tava em cima do meu suporte. Aí eu fui tirar, soprei assim ela pra não matar a aranha. Ela pegou a teia, fez. Aí eu. Ai, ai, eu tava rindo, mas era de nervoso. Ai, gente. Vai, me diz aí. A Larissa tá aqui também pra treinar. Treina em cima, amiga, na frente. Coloca ela aí do lado. Ela faz tudo errado, que ela tem preguiça. Não, mas aí não dá certo ter preguiça, não. É, mas eu vou fazer o quê? Não sou eu, ela. Vai, fala aí. Bom, a gente vai fazer, começar com o nosso aquecimento de sempre, um alongamento, um aquecimento. E aí vamos fazer um treino, hoje em formato de circuito, que é um pouco mais cansativo, mas vai te dar disposição durante o dia. Hoje tem programa, não tem? Tem. Então, vai te dar energia aí pro dia inteiro. Vamos começar aqui, ó. Só para soltar um pouquinho. Faz aqui, Lari. Ela falou que tá com muita dor para fazer aqui. Que ela vai passar vergonha. Pode parar. É que ela faz, ela se enrolando. Agora aqui, ó. Braço esticado. Vai alternando a perna. Foi, pode parar. Mão na cintura. Gira o quadril para um lado. 5 vezes. Depois troca para o outro lado. Muito bem. Agora aqui, ó. Joga a perna lá na frente. Deixa a perna de trás esticada. Estica o braço lá no alto. Pode subir. Troca a perna. Opa. Muito bem. Nosso aquecimento vai ser o seguinte. Vão ser 5 segundos corrida parada. Agacha, salta, 3. 5 segundos corrida parada. Agacha, salta, 3. Ai, Senhor. 3 vezes. Ah, vamos lá. 1.
dois, três, quatro, cinco. Foi. Agacha e salta. Três, dois, um. De novo. Cinco, quatro, três, dois, um. Agacha e salta. Um, dois, três. Só mais uma vez. Cinco, quatro, três, dois, um. Agacha e salta. Três, dois, um. Foi. Pode parar. Agora você vai fazer aqui, ó. Deslocamento lateral. Mão no chão. Esse é só eu não tô te vendo. Você vai até fazer. Quando você vai... Tá, então você vai fazer o deslocamento, agacha, pro outro, agacha. Tá. Não precisa ser muito longo, não. Isso. Boa. Três. Quatro. Seis. Oito. Boa. Onze. Dois. Mais duas. Mais uma. Foi. Muito bem. Esse foi só o aquecimento. E agora vão ser oito exercícios no formato de circuito, tá? A gente vai fazer uma série de cada. E depois a gente repete. Tá. O primeiro exercício, vou fazer de lado para você ver. Agacha e salta unilateral. Não. Certo? Não, vai. 12 vezes só. Um, dois, e cinco, sete, boa, oito. Alarga essa passada. 11, foi. Muito bem. Ah. Tapetinho. Abdominal, pés lá no alto, mão na direção do pé, sobe e desce. Eita, tá molhado. Espera. Espera que tá molhado. A toalha. Sobe e desce 20 repetições. Ah. E dois. Boa. Oito. Nove. Dez. Dez. Nove. Oito. Sete. Cinco. Quatro. Três. Dois. Foi. Muito bem. E aí? Agora, sprawl. Mão no chão, chuta, volta. Um, chuta, volta. Dois. São 15, tá? E contrai sempre o abdômen. Três. Quatro. Deixa o quadril um pouquinho mais baixo. Boa. Sete. Oito. Dez. Onze. Doze. Treze. Só mais duas. A última. Foi. E aí, tudo bem? Tudo. Se precisar respirar um pouquinho, você me fala. Eu esqueci de falar. Esqueci de falar que a gente vai usar uma cadeira. Tem uma aí perto? É, eu vou pegar. Ah.
Ai, Senhor Jesus. Bora que tá só no começo. Tô pegando a cadeira. Feijão. Oi, feijão. Senhor. Vamos, filha. Tô pegando, meu filho. Mas é longe aqui. Vai. Pezinho em cima da cadeira. É. Sobe e desce. Sobe e desce. Coloca a mão na cintura, que aí fica melhor. Boa. 5. Sem dar impulso, hein? Força só na perna de cima. 8. São 10. 9. Foi. Troca a perna. 1. Boa. 2. Cinco. Seis. Sete. Nove. Boa. Ai. Agora, abdominal remador. Deita, estica o braço, estica a perna, senta e volta. Senta e volta. Oh. 15 repetições, tá? Boa. Quando subir, solta o ar. 5. 8, 9, 10, mais 5, 11, 13, 14, foi. Tudo bem? Agora, algumas pessoas chamam de climber, alpinista. Puxa e chuta. Ó, contrai o abdômen. Certo? Não, não entendi nada, peraí. Deixa eu olhar de perto. Vai, faz aí. Mão no chão, estica a perna. Puxa, chutando e troca a perna. Ah, tá. Ajoelhadão, né? É, mas o joelho não vai no chão, não. Nem o pé. Qualquer coisa eu te corrijo daqui. Isso aí. Perfeito. Contrai o abdômen sem levantar o quadril. Boa, vamos. Vamos, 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 vamos. 5, 4, 3, 2, 1. Foi. Ai. Muito bem. Ah. Agora. Faltam dois exercícios pra gente fechar a primeira passagem. Então vai, você. Aquele halter que você tem azul, tá aí perto? Tá aqui. Segura ele aqui. Ah. Agacha, dois tempos, sobe. Agacha, dois tempos, sobe. 12 repetições. E 2. Pode agachar mais um pouquinho. 5. Boa, isso aí. Oi. 9. 10. Mais 2. 11. Foi.
Ai, agora, meu Deus. Flexão de braço no chão. Pode ser com o joelho ou sem o joelho. Você faz com o joelho, eu acho. Óbvio, com a dor que eu sinto no braço. São 12 repetições. Boa. 3. 5. Segura o quadril. Força. E 8. Mais 2. A última foi. Senhor! Muito bem. Meu braço, mano. Ó. Ó. Bebe uma água. Essa foi a primeira passagem. Você nem cadê minha água, gente? Hoje eu meti na água, gente. É. Que louca. Bom. Não sei, mas eu... Ah, deixei lá na puta que pariu, deixa. Tá, vai. Segunda passagem. Mesmo exercício. Agacha e salta unilateral. Beleza? 12 vezes. Vamos tentar fazer essa passagem direto. Tá. 1, 4. Agacha e sobe. E 10, 11, 12. Molezinha. Agora o quê? Abdominal. Pés no alto. 20. 2. Isso. 4, 5, 6. Boa. 8, 10, 11, 13. 1, 2, 3, 4. Foi. Sprawl. No chão. Joga o pé lá atrás e volta. 1. Boa. 2. Contrai o abdômen. Desce o quadril um pouquinho. 3. 6. São 15. 10. 11. Boa. Mais 2. Mais 1. Foi. Sobe e desce na cadeira. 10. Lembrei. Mão na cintura. Sem dar impulso. 1. E boa. Isso aí. 4, 5. Força na perna de cima. Vambora. 9. Foi. 1, 5. Nove. 10. O que é agora? Esqueci. Abdominal remador. Deita, estica o braço, estica a perna. Senta, abraça as duas pernas e volta. E
2. 3. Quando subir, solta o ar. 6. 9. 10. 11. 13. E aí, tudo bem? A última. Porra, tu me pergunta no meio do negócio se tá tudo bem. Foi de propósito. Agora é o alpinista. Lembra dele? Não. Mão no chão, puxa e chuta. Lembrou? Sim. E boa, vamos. Controle de dano, vambora. E bom demais. Vamos. 5, 4, 3, 2, 1. Foi. Respira. Sim. O próximo. Agachamento com o pezinho na mão. Dois tempos embaixo. Ai, meu Deus. Quando quiser. E um, dois, três, quatro, seis, boa, sete, oito, nove, dez, 11. Foi. Ah. Olha, mano. Flexão de braço. Descrições. São 12, tá? Um. E tenta não soltar o peso do seu corpo todo. E sete, oito, nove, até 12, bora. 10, 11. Foi. Muito bem, muito bem, muito bem. Fechamos a segunda passagem. Quantas passagens vão existir? 49. Para, tô falando sério. 3 passagens. Nossa. Senhor. Respira um pouquinho. Foi muito boa essa segunda passagem. Foi direto. Não tá fácil, tá dançando. No final vai ter um desafio, tá? Outro dia eles foram fazer a competição. Eu e Larissa, a Larissa perdeu o jogo na piscina. Aí é uma idiota, fiquei me achando a fodona. Fui desafiar o Gui, que nem estava. Eu vi. Óbvio que eu perdi, eu que tive que me jogar, animal. Vai, já esqueci qual é a primeira. Primeira. Ah, é agora, aquela que pula. É, unilateral. Um. Dois. E
Tem que agachar, vambora. Dez. Onze. Dois. Abdominal com os pés no alto. A mão vai lá na direção do pé. Sobe e desce. 20. Bora. Isso. 19. 18. 17. Sobe mais. 15. Boa. 12. 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Agora é sprawl. Fica em pé, mão no chão, joga o quadril pé lá atrás e sobe. Agora, tá. Lembrou? Uhum. Então vai. Seis. Boa. Oito. Onze. Treze. São quantas? Acabou. São 15. Agora. Sobe e desce na cadeira. Desce pra cada perna, sem dar impulso. Mão na cintura. E... quatro. Cinco. Sete. Oito. Foi. Um. Sem dar impulso, hein? Concentra. Cinco. Seis. Oito. Foi. Abdominal. Abdominal remador. Deita. Estica o braço e a perna. 15 repetições. Solta o ar quando sobe. E... dois. Três. Sete. Onze. Bora, vamos, vamos que tá acabando. 13. 15. Já foi, já não são 15? São. Agora, agora é o pai. Agora é o alpinista. Meu Deus. Lembrou? Lembrei. Boa. E... vamos, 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 vamos. Puxa a perna e chuta. Contrai o abdômen. Isso. Boa. Cinco. Quatro. Três. Dois. Um. Aê. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Vamos que tá acabando. Agachamento dois tempos. Pezinho na mão. Um, dois, sobe.
Pode cantar, eu cuido. Ai, vamos nós, meu Deus. Vai. Vai. Um. Vai. E. Dois. Postura. E. Sem fechar o joelho, hein? Deixa ele aí. Sete. Oito. Lá embaixo. Onze. Mais uma. Foi. Ai, agora, meu Deus. Flexão de braço. Aí a gente finaliza a terceira passagem e vamos pro desafio. Cara, o cachorro do Gui é muito escaldado. Ele morre de medo de todo mundo. Ai, vamos, meu Deus. São 12, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 11, 2. Boa. Respira um pouquinho, bebe uma água. Nossa última aula foi bem longa. Hoje eu resolvi fazer um treino mais curto. Pra te dar um descansinho. Tem. Que horas são? Meio-dia e 43 agora. Mas falta o desafio. Qual é? Fala. O desafio são 15 burpees. Ah. 15. Ah. Sabe como é o burpee, não sabe? Sim. E depois. Ah. Depois eu vou marcar, você vai encostar aí na pilastra. Um minutinho, isometria de quadríceps. Mas tem que ser um seguido do outro. Tá. E eu vou contar, hein? Um. Boa! Isso! Dois! Dois. Joga essa mão pra cima quando pular. Três. E. Cinco. Muito bom, vamos. Seis. E. Sete. Sete. Só 15, hein? Oito. Vamos, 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 vamos. Isso. Dez. Onze. 11. 12. Bora. Força. 13. 14. A última. 15. Boa. Isometria. Prepara. 3, 2, 1. No cronômetro, hein? No cronômetro, hein? Vambora. 10 segundos. E aí? 20. Quer que eu te fale parcial ou é pior? Fala quanto que falta, meu Deus. Falta 30. Falta 20. Vamos, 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 vamos. Deixa queimar. Segura. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Um. Aê! Ai. Muito bem. Ai.
Olha o drama, hein? Não é drama, não. Daqui a pouco voltamos mal, mas nesse momento eu não tô conseguindo andar. Não, muito bom. Treininho curto, eficiente, eficaz. Nossa, bolinha, todo. Obrigada, meu amor. Obrigado, bom programa hoje. Tá demais, tá de parabéns, viu? Tá gostando? Pô, demais, eu morro de rir. Você consegue fazer com meio que tirando assim, é muito engraçado, muito bom. Parabéns. Que bom, assiste então hoje. Um beijo. Até a próxima.